turbina de energia funcionar, o que que precisa? Então, você tem que ter um cano d'água vindo. Você tem no mínimo uma caixa de 5 mil litros. 5 mil litros? É, 5 mil litros d'água ali. Certo. E a água que entra tem que ser mais que sai. Ah, entendi. Aí você faz uma tubulação de... Essa aqui é minha, é 35 metros. 35 metros de... Se tiver, não tiver lugar pra fazer, de desnível. Você tem 10 metros, mas sempre mais água entrando que saindo. A tubulação que desce, que vai lá para a usina, são 35 metros e a usina está lá embaixo. Vamos dar uma olhada como que funciona essa usina. Essa tubulação é de 100 milímetros. Lá embaixo vai ter um redutor para poder aumentar a pressão para poder tocar a usina. O que funciona aqui a usina? Onde que chega a água primeiramente? Então a água vem lá pelo cano grosso que chega aqui. Aí, ó. Aqui tem uma redução, né? Aqui tem uma redução. Aí sim, ela chega aqui, você vai reduzindo a usina. Reduz no cano 3 quartos. A funila aqui é a boca isso, do cano, né? É, bem funilada. Aí solta ela que ela vai rodar isso aqui. Vou fazer um pouquinho, mas eu vou aí. Né? E nessa roda está acoplado, o que é que está acoplado aqui? Tem uma outra roda ali, né? Para trocar uma alternadora. E aqui nós temos um alternador. Então a água bate ali, gira e vem aqui. Funciona e carrega as baterias. Ah, então sai aqui do alternador e vem para o banco aqui de baterias. Quanto mais bateria, melhor. Quanto mais bateria, melhor. É. E daqui nós vamos para onde essa, essa... Aí ela sobe, né? Lá em cima tem um aparelho de... capítulo 12 que vai para 110? Sim. Ela sai 12 daqui. Sai 12 volts, entra no conversor lá. Isso, Aí que é o que vai converter o 12 volts para 110. Isso. Que vai poder tocar aí geladeira, sim, televisão sim. E iluminação. Vai ligar o alternador. Tem que ter uma luzinha aqui, ó. Olha lá. O alternador tá ligado. É. E agora vai soltar a água. Como é que funciona? Apagou a luz do alternador, ele está gerando energia, né? Então ele gera em torno de uns 14 volts, carregando as baterias e daqui sai dois cabos que vão ser ligados lá no conversor. É o inversor. Então esses cabos aqui tá vindo lá da usina, que chega a 12 volts e ele vai inverter aqui, ou seja, vai jogar 110 volts. É, agora sim, vamos ligar ele aqui, mas é 100 mil watts. 100 mil watts? E chega a tocar até uma geladeira aí, né? Televisão. Tendo bastante água. Então, vai ligar. Vamos ligar ele aqui. Olha lá. Aqui mostra a tensão das baterias, como a bateria está descarregada, ela está carregando a bateria. Então, isso. Aqui no banheiro a gente já pode mostrar para vocês que ele tem dois bocais de lâmpada. Esta lâmpada aqui está funcionando no sistema da usina. Isso. Aquela outra ali é a energia da concessionária. Aqui também tem um aparelho de internet, funciona também, acabou a energia, ou seja... Tem um sistema sofisticado. Como mora na roça, infelizmente, quando chove, acaba a energia que vem, que é fornecida para ele. Aí, com o sistema da usina, ele não fica sem energia. Então, está funcionando só na usina, né? Só na usina. Então, beleza, realmente, foi boa, pode aumentar lá em vídeo de luz, se quiser. Energia, sempre tem, porque tem a água aí, tem o sistema certinho. Oh, legal. Se melhora 100%. Show de bola. Obrigado, Paulo. Falou. Até mais. Um abraço.